Fala galera, e aí, beleza? Tranquilo? Tudo belezinha? Então, a nossa aula de hoje, né, é a resolução daquele simulado que vocês fizeram online. Vocês lembram quais foram os conteúdos que caíram? Vamos lembrar rapidinho? Foi a parte de soluções, né? Falava de concentração das soluções, coeficiente de solubilidade e propriedades coligativas, que está dentro do assunto físico-química. Tranquilo? Então, a aula é direcionada para a galera do segundo ano que fez o simulado online. Tranquilo? Quem não sabe ainda, não conhece, né? Aqui o meu Instagram, quiser seguir, né? Richarcio. Belezinha. Vamos lá então. Bom, então a primeira questão, ela dizia o seguinte, né? O cloreto de potássio é um sal que adicionado ao cloreto de sódio é vendido comercialmente como sal light, com baixo teor de sódio. Detalhe que eu sempre falo, né? Procura no texto números. Procura números e destaca. Aqui está em destaque, mas fui eu que coloquei, né? Você lá na hora da questão riscaria o número, que é a informação importante, né? Então, uma das habilidades de química para o Enem é o aluno utilizar a linguagem típica da química, através de códigos, né? De mapas, tabelas, gráficos ou textos, né? Então, procura a informação dentro do texto. No caso aqui, ele me deu 18 gramas. Então, 18 gramas é a massa do cloreto de potássio, que é o sal, né? O sal de cozinha. Ele está falando que é o sal light. Estão dissolvidos em 200 gramas de água. Lembra que o assunto soluções é soluto mais solvente? Soluto a parte dissolvida, o sal, né? E solvente é a água. Então, a água dissolve o sal. A água é chamada de solvente, sal é chamado de soluto. E a soma dessas duas partes me dá uma solução, que é uma mistura homogênea. Beleza até aí? Então, destacou as duas informações importantes. Está armazenado no frasco, né? Sob temperatura de 60 graus. Beleza? Outro dado importante, ele me deu na questão o coeficiente de solubilidade, também a 60 graus. Qual é o coeficiente de solubilidade? 45 gramas para cada 100 gramas de água. Isso é uma certeza. Lembra que eu falava, toda vez que tem uma barrinha, te dá uma certeza? Por exemplo, o carro está a 120 barra quilômetros por hora, né? Quilômetros por hora. Qual é a informação que você tem a certeza? A cada uma hora, o módulo percorre 120 quilômetros. Então, a minha certeza aqui é que a cada 100 gramas de água, um copo, por exemplo, 100 ml, eu teria 45 gramas de sal. Tranquilo? Essa é uma das certezas. Pergunta, né? Que é o comando, né? O que ele quer na questão? O que ele cobra, né? Qual a massa mínima e aproximada de água que deve ser evaporada para iniciar a cristalização do soluto? Lembra que toda solução que alcança o coeficiente de solubilidade é chamada de saturada. Então, quando você fala que está saturado, chegou no limite, né? Então, eu digo que a solução está saturada é porque o limite de soluto foi alcançado. Se eu ultrapasso o limite, começa a ter uma cristalização, começa a ter excesso. Sabe aquele açúcar que você coloca no suco ou no cafezinho e vai para o fundo do recipiente, não ficou dissolvido? É porque ultrapassou o limite. Se ultrapassa o limite, cristaliza, né? A gente chama de precipitado ou corpo de chão, aquela parte que foi para o fundo. Beleza? Bom, a pegada então é qual é a massa de água que deve ser evaporada. Beleza? Dale. Bom, a resolução então, né? Lembra que quando você destacou, você tinha uma certeza? A certeza é que o coeficiente de solubilidade, chamado CS, a 60 graus, é de 45 gramas para 100 gramas de água. Então você monta uma regra de 3. Qual é a tua certeza? 45 gramas de sal está para 100 gramas de água. Qual era a dúvida lá no texto? Ele falava assim, ó, se eu colocar 18 gramas de água, de sal, quanto de água eu vou precisar para dissolver esse sal? Bom, se a cada 100 gramas de água eu tenho 45 gramas de sal, quanto de água se eu tivesse 18? Beleza? Uma pitada de sal, quanto de água eu precisaria para dissolver esse sal? Resolvendo a regra 3, né? O meio pelos extremos, a resposta é 40. Então, eu preciso de 40 gramas de água para saturar 18 gramas de sal. Tranquilo? Só que se você voltar no gabarito, volta lá. É,
Você, eu falei que não ia ter o 40, né? Mas o cara colocou de sacanagem. Tem a resposta 40, mas não é o gabarito oficial. Porque você achou a quantidade de água que vai dissolver o sal. Ele quer a quantidade de água evaporada. Ah, mas evaporada de quanto? De 200. Então você usou 200 gramas de água. Na verdade, perdão, você tinha 200 gramas na sua receita e precisava só de 40. Então quando você não vai usar, é só subtrair. Vai lá. Então a pegada final seria 18 gramas de soluto está dissolvido em 40 gramas de água. Dos 200 gramas de água, quanto eu usaria, né? Aí você subtrai 200 menos 40, né? 200 gramas de água inicial com 40 e tem 160. Então 160 é água que você vai desprezar. No caso aqui, ele fala que vai evaporar. Beleza, então quem resolveu a questão, chegou no 40, tinha que tirar de 200 e a resposta estava 160. Volta lá no gabarito. E aí letra A, 160. Belezinha, tranquilo, espero que você tenha acertado, hein? Parabéns, hein?